sabe o que isso significa, senhor Lula Molusco? Vamos tirar o dia de folga? Não! Isso é apenas um indício do que vem pela frente. Pra você, pra mim, pra toda a fenda do biquíni, o hambúrguer de Siri é o que mantém a ordem. Sem ele, toda a nossa ordem social vai ser quebrada. Uma guerra de todos contra todos. Uma época sombria nos aguarda. Uma época muito sombria. Sério, seu siriguejo? Será que não está exagerando um pouquinho? Bem-vindo ao Apocalipse Lula Molusco. Espero que goste de roupa de couro. Eu prefiro camurça. E assim, a fenda do biquíni se tornou uma fossa apocalíptica para sempre e fim. Peraí, mas esse final é horrível. Ah, isso é ruim. Muito ruim. O Bob Esponja ficou encrencado e a história acabou. Ai, ai, ai. Vai me desculpar, mas não tem como ser o fim da história. Oh, é claro que é. Eu vou mostrar pra você. Vire pra lá. Oh, tá bom. Ai! Hey, eu preciso disso pra voar, Bobão! E... fim. Ainda não é fim. Claro que é. Me solte pra isso. Solta! É melhor continuar lendo, senhor pirata. Se não... Sei que não deveria sujar o mar, mas esse final ficou um lixo. Bom dia, Lula Molusco. Eu quero dizer... com queijo. Nós não temos hambúrguer de siri. Não tem hambúrguer de siri? Não! Olha no que a venda do biquíni se tornou. Nós precisamos pegar aquela fórmula de volta. Você disse pegar a fórmula secreta? Com licença, eu preciso de um momento. Aquela fórmula eu poderei dominar o mundo! Sabe que eu posso te ouvir, não é? Bom, o que fazemos agora? Agora trabalhamos juntos, você sabe, trabalho em equipe. O que é trabalho em equipe? Não, Plankton, em equipe. Trabalho sem chip? Em equipe. Videoclipe? Trabalho em equipe. Baralho hip? Fala trabalho, como um emprego. Trabalho. Isso, agora em equipe. Em equipe. Se juntar os dois, como é que fica? Trapaça. Em equipe. Quase isso. Agora as notícias da fenda do biquíni. Oh! Oi, Patrick! Hambúrguer de siri, hambúrguer de siri, hambúrguer de siri, hambúrguer de siri! Hambúrguer de siri, hambúrguer de siri! Hambúrguer de siri, hambúrguer de siri! Hambúrguer de siri! Hambúrguer de siri! Bem, amiguinha, hoje o dia vai ser difícil. Interrompemos a programação para um boletim urgente. Bert Perkins ao vivo do centro da fenda do biquíni. A cidade virou um caos enquanto todos enfrentam uma falta total e repentina de hambúrguer de siri. Ai. Em vista disso tudo, este repórter se pergunta: qual seria o ingrediente secreto do hambúrguer de siri? É amor! O ingrediente secreto é amor!